Vem o Enzo para cobrança. Tá autorizado, partiu Enzo, pela esquerda, bateu! Gol do São Bernardo! Tenta passar pelo menos pela marcação ali do Enzo Gabriel. Não passa pelo Enzo Gabriel. Monstro Enzo Gabriel na marcação. Kaique não passa por quem? Enzo Gabriel, cara. Tá de brincadeira que joga esse garoto. Chega muito bem no carrinho para fazer o corte do Gabriel. Champion.
marcação, Enzo Gabriel, cara, o nome do jogo, hein? I'm a true champion. Melhor que ele na cobertura, o Enzo. Segue o Heitor. Mais uma vez o Enzo. Belo desarme ali do Enzo.